regras de etiqueta, não repetir o mesmo som o tempo todo. Eu sei que o dedo coça. Isso se chama FOC, F1 obsessivo compulsivo. 2. Variar nos tipos de sons e tentar criar uma edição engraçada. 3. Os melhores sons são tocados no contexto cômico do jogo. Se esse contexto não existe, não toque. 4. Não atrapalhar conversas alheias. 5. Tocar música só no setup. 6. Se mijar fora do penico vai tomar mil seus palermas. Yeah, yeah.